que eu amo muito, que eu sei que vocês amam o meu canal Querelinha. Hoje estamos com a parte 6 da nossa série Minecraft Story Mode, parte 6. E eu já falei em outra vídeo, mas para quem não assistiu, eu vou repetir. O delegado do nosso do meu pai quebrou. Ele tentou consertar, mas não funcionou. Eu acho que aí a gente vai ter que comprar outro, mas por não outro não, se não sei. Se der, pode tirar. Se não der, a gente arruma. E no nosso do meu pai, gente, tem Minecraft. Se pensa que é igual Minecraft Pocket e disso, ou só Minecraft, ou Minecraft 1.2.11, como vocês preferirem. Então, bora lá pro vídeo, vai! Sozinho, gente, para quem não viu o vídeo da parte 5. Sabe que um dos zumbis bateu no Ruben? Pensei que eles só atacavam humanos. Eles devem ter multiplicado o jogo, gente. Tipo, misturar Minecraft com, não sei. Tá. Gente, quando aparecer os mobs, eu vou dar uma pausa na hora que a gente cair, porque vai demorar muito. Então, quando eu estiver lá na cidade, eu volto com vocês, tá, galerinha? Eu vou dar uma pausa aqui e já volto. Falou? Pessoal, voltei aqui, a gente não pode. Então, gente, quando nós chegamos em um lugar que é perto da petra, que aí eu fui ficar aí, pessoal. Mas, pessoal, vou ficando por aqui no vídeo hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostarem, não esqueça de deixar seu like, compartilhar esse vídeo com seus amigos. Se vocês ainda não forem aqui inscritos aqui no meu canal, se inscrevam, ative o sininho para receber todas as notificações que eu postar com o vídeo. E um super beijo do meu coração. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!